coragem cada amanhecer, a chance de lutar e poder crescer para vencer na vida, sem precisar derrubar ninguém, sem precisar competir com o irmão, sem deixar de viver o amor. Ao som da banda Natural Dread, a gente começa mais um Armazém aqui pela UX TV, emissora parceira do canal Futura e também um canal de identidade. Sejam bem-vindos, gente. Tudo bem com vocês? Tudo bem, Daltro? Muito obrigado por terem vindo até o Armazém hoje. Daltro, antes da gente falar do trabalho novo de vocês, eu sei que tem lançamento por aí também, vamos explicar como a Natural surgiu e tal, uma banda de reggae de Caxias, né? Isso mesmo. A realidade, a banda já tem 13 anos, né? Fez 13 anos de existência nesse ano de 2013. Não junto com essa formação. Mas eu, o Califa também já está há algum tempo. A gente já tocou junto em outros trabalhos também que eles tiveram. Então o reggae nasceu aqui há 13 anos atrás, através da Natural Dread e da Banda da Raiz, que hoje já não existe mais, qual o Califa era um dos fundadores também. E depois a gente veio a fazer o trabalho junto na Natural e foi assim, há 13 anos atrás, por uma carência de ter uma banda de reggae em Caxias, tinha muita banda de rock e tal, a gente quis resgatar uma raiz um pouco diferente, uma vertente nova, e a gente acabou se juntando, o pessoal aí que curtia o mesmo estilo, e começou a fazer um reggae, compor música reggae, fazer o trabalho próprio, e assim foi surgindo a Natural, e tá aí até hoje. E os trabalhos de vocês, como foi 2013 e como vai ser 2014 agora? Então, 2013 foi um ano que a gente sofreu assim, umas mudanças, né? No começo do ano, nosso amigo Álvaro vem a fazer parte da banda, na guitarra base. O Marquinhos também aqui, percussão e vocais. Então, a gente teve um processo de mudança e aperfeiçoamento desse pessoal novo que entrou. E continuou compondo, trabalhando, até que a gente chegou aí o fim do ano com a ideia de gravar um EP, que são 5 músicas, só que a gente se emocionou assim, a parada ficou legal e graças a Deus está fluindo assim. A gente pode adiantar alguma coisa para 2014 e tal? Olha, 2014, assim, a gente pretende dar uma passadinha pelo litoral catarinense agora, janeiro, e fevereiro a gente já tem algumas datas aí. Tem Santa Maria, a gente tem Novo Hamburgo também. E tem a Festa da Uva também, que a gente já fechou alguma coisa na Festa da Uva. Ah, aí, legal. Que Regueiros de plantão, Festa da Uva com reggae, então. 4 do 3, eu acho que é isso. Festa da Uva é fevereiro, março. Então, é 4 do 3, Festival Reggae com as bandas de Caxias na Festa da Uva. Já adiantando aí, primeira mão para a rapaziada. Vamos deixar os contatos da banda para quem quiser saber um pouquinho mais, quem informa a banda. Tem uma página no Face, um telefone da Auto? Tem sim. Tem o facebook.com/naturaldread, que é o Facebook da banda pessoal, e tem a página da banda também no Facebook, Natural Dread, Reggae Raiz. E fone de contato é 9231-8787, Underroots Produções. Só ligar e contratar a Natural Dread aí que vale a pena. Gente, o nosso tempo está chegando ao fim. Muito obrigado por vocês terem vindo até aqui. É sempre um prazer receber vocês, Daltro. Valeu. A gente que agradece, né, a oportunidade de estar aí, falar um pouco sobre a banda, sobre o trabalho que a gente está realizando e quando precisarem, aí a gente está na área. Valeu. O programa de hoje vai ficando por aqui e a gente se vê numa próxima aqui pela UX TV, o seu canal de identidade. Até mais. Tchau, tchau. O poder da criação, a força da música de raiz, bate no peito, uma maneira de expressar.
nosso sentimento. Força, energia, vibração. Música, reggae, bate forte, muito forte. Você pode sentir. Você deve sentir. Então dance, liberte a sua mente. A força e a vibração estão dentro de você. Faça o bem, sempre o bem. Não deixe a Babilônia destruir você. Faça o bem, sempre o bem. Não deixe a Babilônia destruir você. Bate no peito, uma maneira de expressar nosso sentimento. Força, energia, vibração. Música, reggae, bate forte, muito forte. Você pode sentir. Você deve sentir. Se liberte a sua mente. A força e a vibração estão dentro de você. Faça o bem, sempre o bem. Não deixe a Babilônia destruir você. Faça o bem, sempre o bem. Não deixe a Babilônia destruir você.